Que brinquedo vocês vão pedir no Dia da Criança? Olha, eu sou apaixonada pela Barbie Baile Balé. Ela fica tão linda com a roupa de baile, bailarina, que você precisa ver. E você? Eu quero um acessório da Barbie estilo rosa. Sabe por quê? Porque tem o quarto, a sala, a cozinha. E você? Vou pedir uns carros da Força 10. Quero ver quem vai encarar minha máquina mortífera. Brinquedo Estrela e você, feitos um para o outro. Foi feito pra nós.